Muito boa noite, meus amigos! Muitíssimo boa noite! Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Estratégia Concursos. Eu sou o professor Stefan Fantini e estamos aqui ao vivo para o nosso Estratégia Game Show edição especial INSS na área. De antemão, eu já deixo um feliz Dia dos Pais para todos os papais aí que estão acompanhando, os papais concurseiros, mamães, né, que muitas vezes fazem as vezes aí de papais também. Então fica aqui o meu feliz Dia dos Pais para vocês. E vamos nessa! Karine já tá na área, já vamos chegando fazendo duas coisas, ó. Primeiro, deixando o like no vídeo que o Game Show tá top. E segundo, colocando cidade e estado aí no chat da onde vocês estão acompanhando o Game Show. Boa noite, professor. Joana de Macapá, bom demais. Lucas Ferreira, Cristiano, bom demais aí também. Aretuza tá com a gente. Vamos ver a galera. Michele, Adriana, Vic, Diego Araújo tá aí na área também. Qual site para participar? Ana, já vou falar como é que funciona, beleza? Já vou falar para você como é que funciona. Bom demais, bom demais, bom demais. Galera já tá com tudo aí. A Dani, Marisa Fernandes. Vamos chegando, vamos chegando, vamos chegando. Feliz dia, isso aí. Vamos lá, vamos lá. A Mônica aí também. Bom demais. Tô enrolando aqui o chat para pegar as mensagens anteriores ali, ó. Bom demais. Família aqui do família, tudo aqui do lado. Eu vou jogar todo mundo na mão para jogar. Sogra, sogro, que maravilha, Keila. Que maravilha, família reunida. Uma grande satisfação. Um beijão aí para toda a família da Keila. Show de bola. Vamos lá. Com certeza eu vou ficar. Manda um oi para eles, com certeza, Keila, ó. Um oi, um beijão especial aí para todo mundo, para a família da Keila reunida aí no game. É isso aí, show de bola. Bom demais, bom demais, bom demais. Show de bola. Tô vendo a galera da onde tá falando aí. Rio de Janeiro, Dourados, a Valéria. Bom demais. Pelotas, Rio Grande do Sul. A Dani de BH, Minas Gerais. Duque de Caxias, Fabiana. Aldecir, Rio de Janeiro. Sergipe, a Marisa. Eita, primeira vez aí do Cristiano Albino, subiu a hashtag primeira vez. Já sigam aí a ideia dele e subam aí a hashtag caso seja a primeira vez que você está participando, suba a hashtag primeira vez. Se não for a primeira vez, você já sabe o que você tem que fazer, beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Show de bola! Teresina, Piauí, o Paulo, Mato Grosso do Sul, Campo Grande, Yuri, Manaus, Ana Cristina, primeira vez da Thaís, Cabo Frio, Rio de Janeiro, Elias, capital Rio de Janeiro, Lohana, Rio de Janeiro tá em peso aí hoje com a gente, que maravilhosidade! Bom demais, Mariana, primeira vez, Andréia também, Caio, Stephanie Souza. Também primeira vez, jogando e aprendendo, bom demais, Adriano. Perdi as contas, isso aí, Katiana, perdeu as contas, boa, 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 boa. Hashtag perdi as contas aí, Adriana Araújo também, bom demais. Maceió, Wilson, primeira vez da Ana, da Juliana, bem-vindos, Rodrigo César também, Fortes no Ceará, Ilane, Palmeira dos Índios, Alagoas, Gilmar, veterano aí, a Fabiana. Maravilha, Vilha Velha, Espírito Santo, a Juliana, Viviane aí com a gente também. Show de bola, show de bola, show de bola. Maravilha, Cotia, São Paulo aqui, a Juliana, primeira vez. Maranhão na área, com a Alina Bittencourt aí representando o Maranhão. Bom demais, primeira vez aí do Aguinaldo Peixoto, bem-vindo, Aguinaldo. Cavalo BR de São Paulo aqui, capital, Débora aí de Salto, interior de São Paulo. Domingou com Game Show, essa aí faz tempo que a gente não sobe, hein, Diegão? Vamos subir a hashtag aí, Domingou com Game Show e hashtag NSS 2022. E bora
pras explicações iniciais. Como é que funciona o game, Stefan? Antes da gente começar a explicar como é que funciona o game, eu vou deixar aqui para você o meu canal no Instagram, prof.stefan.fantini. Lá eu sempre posto muitas dicas, projeto de questões, então vale a pena demais me seguir lá, beleza? Tem também o meu canal no Telegram, o ADM Concursos. No Telegram você tem acesso à minha agenda de aulas da semana, links das aulas, materiais gratuitos. Vai ficar por dentro do próximo, a data do próximo Game Show pro INSS. Vai lá no Telegram e siga lá. E também aproveite para me seguir no YouTube, Stefan Fantini. Combinado? Vamos lá, como é que funciona o Game Show, Stefan? Estratégia Game Show é um game de perguntas e respostas. Hoje, edição especial do INSS com as matérias, com as disciplinas do edital do INSS. E aí, como é que você vai fazer para participar? Se você tiver no computador, você vai precisar ir de duas janelas. Em uma janela, você vai acompanhar o YouTube aqui comigo. E na outra janela, você vai digitar lá no navegador da internet www.kahoot.it. Kahoot.it. www.kahoot.it. Pronto, Stefan, digitei kahoot.it. Aí na mesma hora ele vai te pedir o PIN. Ele vai te pedir um PIN. O PIN eu vou passar daqui a pouquinho pra você. Depois que ele te pedir o PIN, ele vai pedir lá pra você colocar um nome, um nickname, um apelido. Aí você põe lá seu nickname e já tá dentro. Só esperar o resto da galera entrar pra gente iniciar, beleza? E como é que você vai fazer pra responder as questões? Você vai acompanhar comigo aqui no YouTube a questão, e lá onde você entrou no Kahoot, pode ser pelo celular, pode ser pelo tablet, pode ser por essa outra janela do computador, entra por onde você quiser aí. Lá, só vai aparecer para você clicar certo ou errado a questão, você vai ver comigo no YouTube, tá? Então, se você achar que a questão tá correta, você clica no losango azul. Se você achar que ela tá errada, clica no triângulo vermelho. Você vai ter 60 segundos para responder cada questão. Cada questão vale 1.000 pontos, porém é uma pontuação regressiva, ou seja, quanto mais tempo passa, menos pontos passa a valer aquela questão. Então, se você responder rapidão e acertar, vai pontuar perto de 1.000. Agora, se você demorar 30 segundos para responder, vai pontuar ali perto de 500, 600 pontos, beleza? O que mais você tem que saber? Rola um pequeno delay, um pequeno atraso por conta aí da conexão do YouTube. Isso é para todo mundo, então não confia nos 60 segundos. Na realidade, você vai ter uns 45, 50 segundos para responder cada questão. Lembrando que você pode diminuir esse delay, diminuir esse atraso. É só você ir ali no YouTube, onde você arrasta o vídeo para trás e para frente, sabe? Vai ali, clica em uma engrenagenzinha que tem, uma chavinha de roda, vai ali em velocidade de reprodução e escolhe 1.5. Ou seja, tô falando para você acelerar o vídeo. Acelera o vídeo para a velocidade 1.5, que você diminui o delay, diminui o atraso. Maravilha? Show de bola, vamos começar então, vou passar o PIN. E lembrando aí, ó, a Caroline jogou aí no chat que a gente tá com um cupom especial hoje pra vocês aqui do Game Show. É o cupom aqui, ó, cupom hashtag game INSS20. Que esse cupom garante pra você lá no site do Estratégia? 20% de desconto para você adquirir os cursos lá, beleza? 20% de desconto. Hashtag GameINSS20. Utiliza, que é muito bom, beleza? Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui, eu vou passar para vocês o nosso PIN. Deixa eu abrir o PIN aqui. Passar o PIN para você. Depois que eu passar o PIN, eu explico de novo para quem tá chegando agora ou para quem ainda não entendeu, beleza? Só um minuto, já vou passar o PIN. E prepare-se para participar. E o PIN de hoje é 85097. O PIN de hoje é o PIN 85097. Um PIN curtinho hoje, né? Um PIN curtinho, um PIN curtinho. Ó, então vamos lá que eu vou explicar para quem chegou agora. Stefan, cheguei agora, me ajuda. Eu quero muito participar, quero testar meus conhecimentos.
Quero ainda concorrer às canecas, porque os 5 primeiros colocados vão ser premiados, contemplados com as canecas do Estratégia. Chega aí na sua casa, beleza? Então vamos lá. Silas, tô com a prova do MPPA, como mando pra correção ao vivo? Silas, o Estratégia já corrigiu a prova aí do MPPA, procura aí depois no YouTube que tem a correção. Acho que foi pro cargo de auxiliar, que foi os outros eu não tenho certeza, mas o cargo de auxiliar já tá lá corrigidíssima, devidamente corrigida pela equipe do Estratégia Concursos, beleza? Show de bola? Então vamos lá. Vou explicar de novo como é que vai funcionar. Vamos lá atingir essa nossa primeira meta de likes. Primeira meta aí são 250 likes. 250 likes pra gente começar o game. Assim que bater 250, a gente começa. Então deixa seu like aí. Bora, bora. E eu vou explicar como é que funciona. Você vai chegar. E, Stefan, como é que eu faço pra participar? Você pode escanear esse QR Code ali na tela, com o celular? Pode. Você pode baixar o aplicativo do Kahoot no smartphone? Pode. Ou simplesmente você pode entrar lá no site pelo computador, ou no site pelo celular, ou pelo tablet. Site www.kahoot.it, igual tá ali em cima. Entrou? Entrei. www.kahoot.it. Depois que você entrar, ele vai te pedir um PIN na mesma hora. O PIN tá aí, ó. Gigante na tela para você, 85097, 85097. Coloca o PIN e pronto. Colocou o PIN, tá dentro para participar. Vai pedir seu nickname, você coloca lá o seu apelido e tá dentro. E como é que eu faço para responder as questões, Stefan? Você vai acompanhar aqui comigo no YouTube a questão. E onde você entrou no Kahoot, você vai responder apenas certo ou errado. Se você achar que tá certa, vai clicar no losango azul. Se achar que tá errada, vai clicar no triângulo vermelho. São questões de estilo CESP, certo ou errado. Achou que tá certa, losango azul. Achou que tá errada, triângulo vermelho. Você vai ter 60 segundos para responder cada questão. Cada questão vale 1.000 pontos, mas a pontuação é regressiva. Quanto mais tempo passa, menos pontos passa a valer aquela questão. Então, se responder rapidão e acertar, pontua perto de 1.000. Se demorar 30 segundos para responder e acertar, pontua perto de 500, 600, beleza? O que mais? Fala um pequeno delay, um pequeno atraso, é para todo mundo, é por conta da conexão do YouTube. Tem como diminuir o delay? Tem, é só você acelerar o vídeo do YouTube. Coloca a velocidade 1.5 que você diminui o delay. Beleza? Combinado? Vamos lá então, para começar, vamos bater 250, temos mais de 300 espectadores aí assistindo, então vamos bater 250 likes para começar nosso game. Bora, bora, bora colocar aí, bora, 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 bora. É muita criatividade nos apelidos, é, a criatividade aqui rola solta. Show de bola, ó, bora colocar 250 likes aí pra gente iniciar, vamos? O azul é certo ou errado? O azul é certo. Breno, losango azul, certo. Triângulo vermelho, errado. Beleza? Show? Todo mundo tá dentro? Tem alguém aí que ainda não entrou, que precisa de mais um segundo? Isso aí, Luciana. Luciana, vamos dar like, pessoal. Bora deixar esse dedão no like aí. É isso aí, Diegão. Hoje eu tenho que ficar ligado aqui, que eu já dei uma olhadela aqui nos nicks. Tem que ficar ligado aí com esses nicks hoje. Ansiosa, a Suelen já tá prontíssima. Quem tá pronto? Quem tá pronto, então sobe a hashtag tô pronto. Sobe a hashtag tô pronto. Tô pronto, tô dentro. Sobe aí que eu quero saber, pra gente começar. Bora então? Bora? 22 likes só pra gente bater 250? Patrícia, Patrícia, como eu faço, Patrícia? Corre, Patrícia. Digita lá, lá em cima, ó, entre em www.kahoot.it, K-A-H-O-O-T.it, lá no navegador da sua internet. Aí ele vai te pedir o PIN, você põe o PIN 85097, aí vai pedir o nickname, aí você põe seu nickname lá, Patrícia, seu nome, seu apelido. Entrou? Aí pra participar, você vai responder certo ou errado. Se achar que tá certa a questão, losango azul. Se achar que tá errada, triângulo vermelho. Acompanha a questão no YouTube e responde lá onde você entrou no Kahoot. Beleza? A senha tá aí gigante na tela. Paulo, é o PIN 85097. 85097. Tô pronto, bora, bora, bora. Vamos lá então?
Vamos nessa? Lembrando, hein, pessoal? Lembrando, as duas primeiras questões são questões de teste. Ou seja, não valem pontos. É só para você testar a dinâmica do jogo. Só para você ver como funciona o game, beleza? Só para você testar a dinâmica aí, a técnica do jogo. Então, as duas primeiras questões não valem pontos, são questões teste. Maravilha? Aí, ó, 240 likes. Faltam 10 só pra gente começar. Bora, você que ainda não deixou o like. Vamos, vamos, deixa o like aí pra gente começar. Bora, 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 bora. Tô vendo meu apelido na tela, é isso aí, Felipe. Vai aparecer essa tela. Você está vendo o seu nick na tela, seu apelido na tela, quer dizer que já tá dentro. Beleza? Vamos lá? Hugo, segue ali as instruções ali em cima, ó. Entre em www.kahoot.it, coloque esse pin gigante. 85097. E aí, põe seu nickname e tá dentro. Beleza? Vamos nessa? Batemos a meta dos likes! Aí, ó! 250 likes! Coraçãozinho pra vocês! E vocês que mandam nesse game! Bateu o like, a gente inicia! Vocês que mandam aí nesse game! E bora pro nosso game 14! 14 do 8 hoje, game especial INSS. Vamos lá para a primeira questão, questão teste que não vale ponto ainda, hein? Vamos lá. De acordo com a renomada doutrina dos concurseiros e de acordo com os índices de aprovação, pode-se afirmar que o melhor e o maior curso preparatório para concursos públicos do Brasil é o Estratégia Concurso, certo ou certíssimo? Certamente é o Estratégia Concursos. É a Fábrica de 01. Por que Fábrica de 01, Stefan? Porque a prova. Todos os primeiros colocados aí dos grandes concursos, né? Estratégia sempre aprovando aí 70, 80% de aprovados nos grandes, nos maiores concursos. Os primeiros colocados 01, 02, 03. Então é um grande time aí empenhado na sua aprovação. E lembrando que hoje a gente tá com um cupom exclusivo para vocês aqui do game. É hashtag GameINSS20. A Caroline vai subir aí para vocês no chat, ó. Hashtag GameINSS20. Você garante 20% de desconto para adquirir os cursos lá no Estratégia, beleza? Então não perca tempo, a maioria tá ligado que Estratégia é o maior e o melhor. Maravilha? Vamos ver o nosso primeiro ranking, ó. Todo mundo zerado, auditoria em tempo real. Então, vamos lá para mais uma questão de teste, hein? Ainda não tá valendo ponto. Vem aqui, ó. Concurseiro Raiz, participante do Estratégia Game Show, já tá seguindo o Instagram do Prof. Stefan Fantini, o arroba prof.stefan.fantini. Lá sempre tem muita dica boa, projeto de questões, vale a pena seguir. Tá inscrito no seu canal do Telegram, ADM Concurso. Se você não tá no Telegram, já vai lá agora. Lá você vai ficar por dentro da minha agenda de aulas da semana, links das aulas, materiais gratuitos, inclusive o próximo game você vai ficar por dentro lá no Telegram. E também já tá inscrito no seu canal do YouTube, canal Stefan Fantini. Sempre tem muito conteúdo bacana por lá também. Certo ou certíssimo? Gustavo, acelera o vídeo do YouTube aí, Gustavo. Tem. Ô, Gustavo, João, tem um delay, um atraso aí de mais ou menos uns 10 segundos. É para todo mundo. E se você acelerar o vídeo do YouTube para velocidade 1,5, você diminui o delay, beleza? Combinado? Maravilha! Show de bola! A maioria tá seguindo? Maravilha! Vamos começar então? Vamos com tudo para cima do português, nossa primeira disciplina, questão de número 3. Vamos lá então para a questãozinha de número 3, português na tela, vem aqui comigo. O emprego do circunflexo nos vocábulos entrever e pungência justifica-se com base na mesma regra de acentuação gráfica, certo ou errado? E agora a nossa nova meta de likes são. Querem uma meta mais. Tranquilinho, a gente já vai com tudo. Com tudo? Ou mais tranquilinha? Uma metinha tranquilinha, né? 350 likes, bora? Beleza, 350. Uma meta mais tranquila. 350 likes é a meta agora. Até quando o desconto? Paulo Vitor, o desconto vai durar por 7 dias, beleza? Então aproveita. Você tem essa semaninha aí com o cupom 7 dias para utilizar, joia? Hashtag GameINSS20.
deu-se o tempo. A maioria colocou errado e a maioria de fato acertou. Pessoal, entrever é oxítona terminada em E. E pungência está enquadrada na regra das paroxítonas terminadas em ditongo. Então, portanto, regras diferentes, errada, a maioria acertou. E a caravana do Rio de Janeiro hoje em peso aí, né? Caraca, manifestem-se aí a galera do Rio de Janeiro. Ó, ó, ó. Galera aí, a caravana vai à loucura. A esmagadora maioria acertou, né? Mandaram muito bem. Diegão Araújo já tá no topo. Cura em segundo. Kiko em terceiro. Rosemaro em quarto. E Sandoval Júnior em quinto lugar. E bora pra mais uma questão. Questão de número 4 na tela português. Vem aqui comigo. Transpondo-se para a voz ativa a frase. Assim, se é definida por interesses econômicos, a forma verbal ficará definem, certo ou errado? Prof, Steph é muito fera, tamo junto, Renê. Prof, tô no celular e quando eu vou colocar a resposta, tenho que abrir o aplicativo toda hora. Tem alguns celulares que dá pra abrir a tela dividida, né? Você deixa uma em cima, uma embaixo e você consegue acompanhar nos dois ao mesmo tempo. Eu não sei, são alguns modelos só, né? Deu-se o tempo, a maioria colocou correto, a maioria acertou, mas muita gente errou, hein? Fica ligado. Ó. Ó, ciência ali é um sujeito paciente, aí passa a ser, né, o objeto direto. Interesses econômicos é agente da passiva e passa a ser o sujeito agente. Então, o verbo ser ali, ele desaparece. É, ele que indica ali o tempo verbal, né? Então, interesses econômicos definem a ciência. Beleza? Então, correto. Vira definem mesmo. Bora ver o nosso ranking na tela. Kaique 23, Jack Espírito Santo, acho, né? Diegão Araújo, Catiana. E queremos TJMG aí na área também. Tivemos TJMG na semana retrasada. Alguém aí acompanhou? Diga aí se você acompanhou e quem acompanhou o TJMG. Foi na semana retrasada. Passada, né? Foi na passada, se eu não me engano. Foi na passada. Vamos para mais uma de português na tela. Vem aqui comigo. No trecho, se um de nós caía, a dor doía ligeiro. A substituição de se por caso não prejudicaria a correção gramatical do texto, certo ou errado? Dani Tati acompanhou. Isso aí foi semana passada, né? Que a gente teve o TJMG Game Show Especial. Segundos, se não respondeu, bora responder. Bora, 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 bora. E o tempo tá acabando. É 3, é 2, é 1 e deu-se o tempo. A esmagadora. Esmagadora não, né? A maioria colocou correto e a maioria errou. Pessoal, presta atenção aqui em mim. Olha lá. A troca iria exigir um ajuste para manter a adequada correlação verbal. Então, ó. Não seria caso um de nós caía. Não. Caso um de nós caísse, a dor doeria ligeiro. Então é, se um de nós caía, a dor doía. Caso um de nós caísse, a dor doeria. Então necessitaria um ajuste. Então a troca direta sem um ajuste prejudicaria, sim, a correção gramatical do texto. Portanto, questão incorreta. Fica ligado, hein? A maioria errou nesse aí. Vamos ver se teve um rebuliço no ranking? Um pouquinho, né? Kaique, Jack S, ó, Olive Vitória aí na semana passada ou retrasada.
pegou primeiro lugar, não foi? Quinto? Não me lembro, mas tava no top 5 lá no final. Levou caneca, levou caneca. Pipa e nomeada em quinto lugar aí. E agora vamos para raciocínio lógico. Vamos de raciocínio lógico agora? Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá? O que vocês preferem? Português ou raciocínio lógico? Subam a hashtag aí. Hashtag português ou hashtag raciocínio lógico? Quero saber. A briga é sempre boa. Teve uma semana que ganhou português, a outra ganhou o raciocínio lógico. O Diegão já quer informática, já tá acelerado pela informática. Raciocínio aí, ó. Em peso? Em peso? 70-30 por enquanto? 70-30, 70. Ixi, raciocínio lógico, 90%. 92%. Opa, cadê a galera do português aí? Cadê a galera do português? 98% raciocínio lógico. A apuração vai se encerrar aqui. Cadê, cadê, cadê? Opa, sobreviveram dois ali do português. Português é vida, português apareceu. Apuração encerrada, 85% raciocínio lógico, 15% português. Então, bora para raciocínio lógico agora na tela, então. A negação da afirmação ontem trovejou e não choveu é ontem não trovejou ou choveu, certo ou errado? Bora, bora chegar nessa metinha de 350 likes. Bora. Se você não deixou seu like ainda, deixa eu aí, deixa o like. Deu seu tempo, a maioria colocou correto, é isso aí, pessoal. Para negar a proposição composta pelo E, nega os dois e troca conectivo pelo OU. Corretinha? Vamos ver o ranking. Já que essa pipa nomeada Luiz Vanucci Forever aí, né? PH Forever aí na quarta colocação. E bora para mais uma, então, de raciocínio lógico na tela. A negação de Aline ou Paula vão ao Pão de Açúcar e Maria vai ao Cristo Redentor é Aline e Paula não vão ao Pão de Açúcar ou Maria não vai ao Cristo Redentor, certo ou errado? Deu-se o tempo, a maioria de novo acertou, né? Acertaram a outra, essa daí é a mesma pegada, só que um pouquinho mais trabalhosa, né? A gente nega aí, né? Troca o E pelo ou, Aline ou Paula, Aline e Paula. Vão, não vão ao Pão de Açúcar. E ou Maria vai, Maria não vai ao Cristo Redentor. Maravilha, maravilhosidade correta. Bora ver o nosso ranking na tela. Não houve mudança. Houve sim! Olha que me enganou aí o Kahoot, hein? PH Forever em primeiro. Queremos TJMG em segundo. Bittencourt em terceiro lugar. Carol M e Dr. Low aí em quinto lugar. E bora então agora para direito constitucional na tela. Questão de número 8. Vem aqui comigo. Considere que Ana, cidadã brasileira casada com Vladimir, cidadão russo, ocupe posto diplomático brasileiro na China quando Vitor, filho do casal, nascer. Nessa situação, Vitor será considerado brasileiro nato, certo ou errado? Bora, estamos chegando em 308 likes. Estamos
na nossa segunda meta aí, ó, 350, então só faltam 42. E o tempo tá se esgotando. E é 4, é 3, é 2, é 1 e... deu-se o tempo. A maioria colocou correto, a maioria acertou. De fato, pessoal, correta e assertiva, né? Como Ana tá na China a serviço da República Federativa do Brasil, o Vitor, o filho dela, será brasileiro nato. Por quê? Artigo 12, inciso 1. A linha B, são considerados brasileiros natos os nascidos no estrangeiro de pai ou mãe brasileira, desde que qualquer deles esteja a serviço da República Federativa do Brasil. Vamos então ver o nosso ranking na tela. Queremos TJMG, Bittencourt, Balan em terceiro, PH Forever e Carol M. E olha aí o Enigmático, subiu 41 posições, batendo recorde de avanços. Isso aí, Enigmático. Bora pra mais uma questão agora de direito constitucional na tela, vem aqui comigo. Embora não haja menção expressa no texto da Constituição Federal, determinados direitos e garantias fundamentais poderão ser estendidos às pessoas jurídicas, certo ou errado? E o tempo tá se esgotando. 4, 3, 2, 1 e... deu-se o tempo. A maioria colocou correto, a maioria acertou. Pessoal, de fato, diversos direitos fundamentais são estendidos às pessoas jurídicas. É o caso, por exemplo, do direito à honra, né? Então a gente pode dizer que as pessoas jurídicas também são titulares de direitos fundamentais, embora não haja menção expressa lá no texto da Carta Magna, da Carta Maior da República. Maravilha! Não houve alteração no top 5. Rodada difícil aí, ó. Tá pegando fogo. 4 jogadores perderam suas sequências de 4 respostas corretas. Então foi difícil. E agora a gente entra em direito administrativo. O que que você prefere? Direito constitucional ou administrativo? A briga também é muito boa. Sobe a hashtag. Você que não deixou o like, já deixa o like no vídeo. A gente tem ainda... praticamente mais 11 questões pela frente. Quero entrar, quero participar, Stefan. Então digita, tá aqui embaixo de mim, ó. Digita www.kahoot.it no navegador da sua internet. K-A-H-O-O-T.it. Coloca o pin do jogo que tá aqui embaixo de mim, 85097. Coloca seu apelido e bora pra participar do game. Administrativa, administrativa, DMDM, conste, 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 preve, preve, o Cristiano preve. É constitucional de um lado, administrativo do outro, a briga tá boa. 60% administrativo, 40% constitucional. Agora constitucional, administrativo, constitucional tá ganhando meio a meio, tá meio a meio, tá meio a meio, a briga tá boa, constitucional tá passando. 51% constitucional, Andréia veio pra salvar o administrativo. Eita, Fabiana aí, administrativa, administrativo e constitucional, constitucional e constitucional passou por 1%. 51% votaram aí no constitucional. Que maravilha, briga boa hoje. Hoje foi a briga boa o constitucional administrativo, hein? Semana passada ou retrasada, o administrativo deu um banho no constitucional. Hoje não, hoje 1% aí de diferença. Bora então para direito administrativo. Os empregados das empresas públicas submetem-se ao regime seletista e, por isso, estão fora do rol de agentes públicos, certo ou errado?
E o tempo tá se esgotando. São 5 segundos na tela, agora 3, e passaram a ser 2, 1 e... deu-se o tempo. A esmagadora maioria acertou. E a caravana virtual diretamente do Rio de Janeiro hoje vai à loucura, meus amigos. Pessoal, os empregados públicos realmente se submetem ao regime seletista. Mas são agentes públicos, sim, dentro da categoria, né, lá dos administrativos. Então, beleza? Questão errada, vamos ver o nosso ranking na tela. Mas houve alterações aí, ó. Queremos TJMG, Balan, Bittencourt, Futuro Aprovado e Carol M no quinto lugar aí. Bora para mais uma questão, questão de número 11 na tela. Na análise da moralidade administrativa, pressuposto de validade de todo ato da administração pública, é imprescindível avaliar a intenção do agente, certo ou errado? Quase que não saiu o imprescindível, né? Na verdade, acho que nem saiu direito. Imprescindível. Deu-se o tempo. Olha lá, muita gente colocou correto. Pessoal, tá errada. Errada. Inclusive, a professora de Pietro, ela fala pra gente que a imoralidade resulta do próprio objeto do ato, não sendo preciso penetrar na análise da intenção do agente. Então, o ato, ele pode ser imoral mesmo que não fosse a intenção do agente cometer lá qualquer imoralidade. Seu ato é moral, é moral. Então ela ocorre quando o conteúdo do ato é considerado pelo senso comum como desonesto, desequilibrado, injusto, não ético. Então não é necessário analisar a intenção do agente, mas sim o conteúdo do ato para dizer se ele é imoral. Beleza? Teve rebuliço aí no top 5. Balan em primeiro lugar, Futuro Aprovado, Bittencourt, Ari B e Concurseiro PC em quinto lugar. E bora para mais uma de direito administrativo na tela. Vem aqui comigo agora. O fato limitador do ato administrativo discricionário é o critério da conveniência e oportunidade, certo ou errado? Estamos chegando, né? 350 likes, estamos perto, ó, 339. Faltam 11 para os 350. Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos chegar nesse 350. Bora. Fazer mais ainda. Fazer mais. Quem quer mais um game show especial INSS semana que vem? Domingo que vem? Coloca no chat, eu quero saber. Vocês querem? Querem muito mais um? Domingo que vem? Especial INSS? Digam, digam pra mim. Ó, a Dani Tati quer. Eu quero. Eu, sim! Sim, eu quero. Então, bora bater, ó. Vou ter que botar uma metinha maior, porque a gente atingiu agora os 350. Então, bora colocar 450 likes aqui e é um game show INSS garantido no domingo que vem de novo. 450, eu podia falar 500, hein? Mas eu vou ser... mais tranquilo, 450 likes e a gente tem mais um game show INSS no domingo que vem. Garanto pra vocês. Beleza? 450 likes, então, pra mais um game garantido. Olha lá, olha lá, olha lá, chama a sirene! Chama a sirene que a maioria errou essa daqui, hein? A esmagadora maioria errou. Olha o perigo! Pessoal, tá errada. Pelo a frase aí, né? Tá uma pegadola pra te pegar mesmo, fica ligado. Aqui é justamente o contrário, a conveniência e a oportunidade, ela representam justamente a característica central do ato discricionário, e não um fator limitador. São os limites e as condições que a lei impõe, são os limites da lei que delineiam, que delimitam a liberdade do administrador nos atos discricionários. São eles que consistem no fator limitador,
Então a razoabilidade, a proporcionalidade funcionam como limitador, mas a conveniência e oportunidade são o cerne, né? A característica do ato discricionário e não um fator limitador. Fica ligado nisso daí, hein? Olha o rebuliço que fez isso daí. Ary B assume o topo, Diegão Araújo volta pro topo ali em segundo lugar. Mulher Maravilha, Kiko. Kiko, rá, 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 em quarto lugar. E Maria Conceição assumindo a quinta colocação. E rimou, né? Bora então para uma agora de regime jurídico único, Lei 8.112. A reintegração não constitui forma de provimento em cargo público, certo ou errado? O tempo vai se esgotar. É 4, é 3, é 2, é 1 e acabou. Esmagadora maioria acertou. Caravana virtual diretamente do Rio de Janeiro vai à loucura, pessoal. É sim uma forma de provimento em cargo público. Beleza? Tá lá no artigo 8º lá da 8.112. Joia? Vamos então para o nosso ranking. Não houve alterações no top 5, então vamos para mais uma agora. Questãozinha de ética, vem aqui comigo na tela. Enquanto a ética trata do conjunto de regras de uma sociedade, a moral se volta ao seu estudo teórico, razão pela qual esta foi alçada a princípio constitucional da administração pública, certo ou errado? Bora, bora nos 450 likes. Bateu 450 likes, game show pro INSS garantido no domingo que vem, às 19 horas. Então bora garantir esse game aí de novo, no domingão que vem. E lembrando, hein? Lembrando, eu vou pedir aí pra nossa Caroline Gonçalves, que tá moderando o nosso chat aí, subir para vocês o cupom de desconto que tá rolando, especial para vocês que estão acompanhando o Game Show aqui. Tá rolando um cupom, é o hashtag GameINSS20, vou repetir, hashtag GameINSS20, para você ter 20% de desconto, para você garantir 20% de desconto ao adquirir os cursos lá no Estratégia. Então corre para utilizar, que é por tempo limitado, beleza? Hashtag GameINSS20. Maravilha? Aqui a maioria colocou errado, mas muita gente colocou correto. Pessoal, presta atenção. É a moral que trata do conjunto de regras de uma sociedade, ao passo que a ética se volta ao estudo teórico da moral, tá? Ali, né, de fato, a moral é um dos princípios da administração pública expresso lá no artigo 37 da Constituição. Mas ela inverteu ali os conceitos em cima e, portanto, tá errada. Vamos ver aí o nosso ranking na tela. Ary, Diegão, não houve alterações? Então, vamos de informática para alegria aí do Diegão Araújo, do Team Informática aí, ó. É um conglomerado de redes locais espalhadas pelo mundo. Essa é a definição de internet, certo ou errado? Vou subir aí para vocês o cupom, hashtag game, GameINSS20, tá aí no chat do YouTube, beleza? Hashtag GameINSS20. TRTMG, Dani Tati. Eu vou dar a sugestão lá pro pessoal, beleza? Sugestão anotada. Deu-se o tempo.
A maioria colocou correto, de fato, né? Conglomerado de redes locais espalhadas pelo mundo é a definição de internet. Correta. É isso aí mesmo, certinha? Vamos ver o nosso ranking na tela. Diegão Araújo acertou. Não dava pra pedir informática e errar, né, Diegão? Acertou ali, ó, em segundo lugar. O Pablo assume o quinto lugar. Assume o quinto lugar. E vamos pra mais uma de informática na tela agora. Questão de número 16. Considerando a configuração padrão de um aplicativo de correio eletrônico, após o envio com êxito de uma mensagem, esta será salva na caixa de saída. Certo ou errado? Isso aí, hashtag game INSS20. A hashtag game INSS20 você garante 20% de desconto lá no site do Estratégia para adquirir um curso. Beleza? Isso aí, Alex. Põe lá no site, lá no carrinho, e já entra na hora o cupom, o desconto. Beleza? Deu-se o tempo, Opa, a maioria colocou correto, eu sabia que essa ia pegar vocês, hein? Pessoal, após o envio com êxito de uma mensagem, ela vai para a caixa itens enviados. A caixa de saída é uma pasta que armazena temporariamente as mensagens que estão pendentes de envio, as mensagens cujas solicitações de envio ainda não foram completadas. Após o efetivo envio com êxito ao destinatário, a mensagem é armazenada nos itens enviados e, portanto, está errada. Vamos ver o nosso ranking na tela. Diegão Araújo assume o topo na questão de informática. Olha isso aí. Pablo Bittencourt, Balan e Futuro aprovado em quinto lugar. E bora pra direito previdenciário agora, pra alegria da galera. Galera, vai à loucura. Agora é hora de direito previdenciário. Quem queria direito previdenciário aí? Chegou sua hora, hein? Chegou sua hora do direito previdenciário, então vem aqui comigo. Questão de número 17. O BPC do idoso que se encontre na condição de acolhimento de longa permanência em hospital será suspenso até a data da sua alta, certo ou errado? Tamo quase, hein? 397 curtidas, bateu 450 curtidas, a gente tem um game show especial INSS domingo que vem de novo. Bora, faltam 50 likes aí. Cada um faz uma forcinha aí e a gente bate, hein? Vai ter game pra receita? Certamente a gente vai fazer alguma coisa pra receita sim, Chanel. Com certeza. Fizemos pro TCU, fizemos pro... pra CGU, pra receita vai ter também. O que é BPC? Benefício de prestação continuada. Ana Aurora perguntando aí, né? O benefício de prestação continuada. A maioria colocou errado, a maioria acertou, de fato, né? Tá lá no decreto, lá, é o 7.617, é isso? É, acho que é, né? 7.617, ele diz lá que a condição de acolhimento em instituição de longa permanência, como abrigo, hospital, instituição congênere, né, similar, não prejudica o direito ao idoso ou da pessoa com deficiência ao benefício de prestação continuada. Maravilha? A maioria acertou, estão ligados aí. Não houve alterações no top 5 e vamos para a questão de número 18, então, na sequência, vem aqui comigo. Para execução do orçamento da Seguridade Social, o Tesouro Nacional deve repassar mensalmente os recursos referentes às contribuições sociais incidentes sobre a receita de concursos de prognóstico, certo ou errado? 419 likes, olha lá, o Respira INSS já falou, like, povo, é isso aí, deixa o like e domingão que vem a gente tem outro game pro INSS. Se bater os 450 likes, hein, aí eu já garanto, já passo lá pro pessoal que eu fechei aqui com vocês e a gente fecha. Prof, faz todo domingo game, por favor, tamo fazendo aí, viu, Marli, é isso? Deixa eu voltar, Marli. É, alguns
A gente tem feito para o INSS, para outros concursos, tivemos TJMG. Deu-se o tempo, a maioria colocou correto, a maioria acertou. Tá lá, né? Tesouro Nacional repassará mensalmente recursos referentes às contribuições relacionadas na linha D e E do artigo 11. E a E do artigo 11 fala os incidentes sobre receitas de concurso de prognóstico, né? Destinada à execução do orçamento da Seguridade Social, beleza? Vamos ver o nosso ranking na tela. A maioria aí acertou, né? Então o top 5 não houve grandes alterações. E bora para a questão de número 19 agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Afiliação ao IRGPS na qualidade de segurado facultativo pode retroagir, permitindo-se o recolhimento das contribuições relativas a competências anteriores à data da inscrição, certo ou errado? Quatrocentos likes, faltam 18, hein? 18 likes e a gente vai ter um game de novo domingo que vem para o INSS. Bora, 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 bora. 18 likes. Deu-se o tempo. A esmagadora maioria acertou. E a caravana virtual diretamente do Rio de Janeiro vai à loucura, pessoal. Artigo 11, parágrafo 3º, lá do decreto 3048, fala que a filiação na qualidade de segurado facultativo representa ato volitivo, gerando efeito somente a partir da inscrição e do primeiro recolhimento, não podendo retroagir e não permitindo o pagamento de contribuições relativas a competências anteriores à data da inscrição. Beleza? Então, um ato voluntário aí, né? Show de bola. Então, vamos ver o nosso ranking na tela. Mulher Maravilha assume a quinta colocação. E ó, a gente vai para nossa última questão agora. A gente vai para nossa última questão. E antes da gente ir para nossa última questão, eu vou deixar aqui para você o meu Instagram, prof.stefan.fantini, tá rolando de projeto de questões lá, projeto de dicas, vale a pena seguir. Deixo também o meu canal no Telegram, o ADM Concursos, lá você tem acesso à agenda de aulas da semana, links das aulas, materiais gratuitos e fica por dentro, dentro dos próximos game show. É o ADM Concursos, beleza? E o meu canal no YouTube, Stefan Fantini. Joia? Então siga lá nas minhas redes, que vai ser um prazer ter você por lá. Voltando aqui pro nosso game, questãozinha de número 20 na tela, vem aqui comigo. São isentas de contribuição para a Seguridade Social as entidades beneficentes de assistência social que atendam às exigências estabelecidas em lei, certo ou errado? Faltam 6 likes, hein, pra gente garantir o game domingo que vem? 5 agora! 5 likes! Bora! Deu-se o tempo! A esmagadora maioria colocou correto, acertaram. Artigo 195. Parágrafo 7º da Constituição, são isentas de contribuição para a Seguridade Social as entidades beneficentes de assistência social que atendam às exigências estabelecidas em lei. Portanto, questãozinha correta e vamos ver o nosso ranking. Atingimos a marca, passamos, passamos aí 467 likes. Chuva de corações para vocês, chuva, chuva, chuva. E domingo que vem tá garantido aí
Mais um game especial pro INSS, vocês que mandam. E vamos ver o nosso ranking na tela, que rufem os nossos tambores. Em terceiro lugar, Bittencourt. Em segundíssimo lugar, Diegão Araújo. Em primeiro, nada mais, nada menos que... Pablo! Que maravilha! Ari B e Maria Conceição na quinta colocação, rimando mais uma vez. Muito bom, muito bom, muito bom. Vem aqui comigo agora. Deixa eu chamar vocês aqui. Vem aqui comigo, vem aqui comigo. Opa! Olha lá, olha lá, olha lá. Vou deixar mais uma vez aqui pra você o meu canal no Instagram, @prof.stefan.fantini. Sempre tem muita dica boa por lá. Meu canal no Telegram é o ADM Concursos. Entra no meu canal do Telegram. Siga lá no canal do Telegram. Lá você tem acesso à agenda de aulas da semana, links das aulas, materiais gratuitos. Lá eu posto sempre muita coisa boa, muita coisa boa. Você vai estar por dentro dos próximos games. Ó, eu subi aí no chat o link do meu canal do Telegram, no chat do YouTube, pra facilitar pra você lá, beleza? Então, vá lá, siga lá, que você vai ficar por dentro de tudo. E meu canal no YouTube, canal Stefan Fantini. Faça parte aí das minhas redes, que vai ser um prazer ter você por lá. E bora fechar com 500 likes, vai? Só pra gente fechar com um número redondo, né? Essa coisa aí de 482 likes, não pega bem, né? É, eu gosto de número redondo, 500, 600, né? Já que a gente passou bastante dos 450, 500, vamos deixar redondinho, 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 beleza? 500 likes, show de bola. Preciso focar mais nos estudos, vamos com tudo, Tamires. Estratégia tá aí pra te ajudar, a gente vai com tudo aí pra cima do INSS. Cristiano tá na hashtag aí, ó. Queremos 20 questões de previdenciário, Cristiano. O Gustavo subiu essa hashtag também. Aí vai ser game só previdenciário, pô. Tem que ter as outras também. Não adianta você acertar tudo do resto e errar tudo do português, não é, não é verdade? Vamos lá com tudo, vamos lá. Quando vão anunciar a banca? Muito em breve, Lohana, Lohana. Muito em breve, muito em breve, muito breve. 20 questões de TI. Aí pegou pesado, hein, Diegão? Aí pegou pesado. Tamo junto, Marli. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Agenda da próxima semana, Keila. É, segunda-feira e a gente já tá providenciando. Beleza? Show de bola. Teremos aula na quarta-feira e na sexta, o nosso extensivo, dando aula à continuidade aí à disciplina de gestão de pessoas. Beleza? Temas especiais aí de administração. Bom demais. Game especial MPAM, tô anotando aí todas as sugestões de vocês. Nossa, é o máximo, isso deveria ter todo dia. Tamo junto, Marisa, que bom que você gostou. Domingo que vem a gente tá junto aqui de novo. A Andréia Machita é do time do Diegão Araújo aí, ó. Andréia Machita, eu não esqueci o TCM São Paulo não, viu? Assim que voltar o concurso aí, a gente vai marcar um certamente. Show de bola, maravilha, maravilha, maravilha. Então é isso, pessoal. É sempre muito bom estar aqui com vocês. Espero aí que vocês tenham uma excelente semana de estudos e um ótimo finalzinho de domingo. Podem contar comigo nessa caminhada, a gente tá junto rumo à sua aprovação. Um grande abraço e até a próxima. Valeu! Opa, soltei o áudio, voltei, aqui ó, não, eu acabei o áudio aqui, peraí, só saiu o e-mail, né, eu voltei correndo, pô, voltei correndo que eu esqueci de passar o e-mail pra vocês, aí eu já tava sem o áudio aqui, mas agora voltou, né, vocês cinco aí, ó, que ganharam, eu sei que alguns ali, o Diegão, por exemplo, já ganhou outras vezes, Maria Conceição também,
já sabe para onde tem que enviar o e-mail, mas se você não sabe ainda, é aqui, ó. contato@estrategia.com. Envia o e-mail lá, com nome, RG, CPF, tudo certinho, tudo bonitinho, que em até 30 dias chega a caneca aí na sua casa, beleza? Agora sim, então a gente fica por aqui. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!